David Brasil, promotor do Rio de Janeiro, muito amigo do Neymar, amigo dos famosos, né? É, ele adora desfilar na escola de samba, enfim. Como seria o David Brasil falando com o Luciano, pessoal? Oi, coisa rica da mamãe! Euzinha de David Brasil, quero dizer que hoje, Cristinho, você tá arrasando com essa roupa. Todo florido, viu? Se for solteiro, eu pego. Viu, coisa aí que é da mamãe? Amém! David Brasil é muito animado, né? Ele vai, ele zoa, ele brinca com o Silvio Santos. Por isso que ele é querido, né? Por isso que ele tem milhões de seguidores, né? Ele é muito autêntico, né? Hoje em dia, a gente vê muito artista que é autêntico. Mas tem muito que é autêntico só na hora que tá na frente da câmera. Que liga, né? A câmera ali, daí... fica autêntico. Ele é um dos que eu tive a oportunidade de não conhecê-lo, mas ele, quando eu participei do Silvio Santos e gravei e imitei ele, ele colocou nas redes sociais dele,